Presidente, senhoras e senhores deputados, as instituições de ensino superior, em particular os politécnicos, têm vindo a atravessar grandes dificuldades em resultado de sucessivos desinvestimento da parte dos vários governos, como é o caso dos politécnicos de Castelo Branco, Santarém e Tomar. Em novembro de 2019 foi tornado público que estas três instituições estariam com sérias dificuldades financeiras para pagar salários na ordem dos 6 milhões de euros, situação recorrente nos últimos anos, exigindo por esse motivo a injeção de reforços extraordinários. No final de 2019, cada uma destas três instituições recebeu de forma extraordinária 2 milhões de euros. Em contrapartida, em vez do Governo disponibilizar a adequada dotação financeira a partir do Orçamento de Estado a estas instituições para colmatar o crónico subfinanciamento, o Governo impôs a reestruturação financeira destes politécnicos através de medidas de redução de despesas e aumento de receitas. Em dezembro de 2019, o Conselho Geral do Instituto Politécnico de Castelo Branco aprovou um plano para a reestruturação da instituição. Posteriormente, a 8 de julho, este Conselho deliberou que essa reestruturação organizacional será preconizada na proposta apresentada pelo Presidente do Instituto Politécnico de Castelo Branco, que visa a constituição de 9 departamentos transversais a toda a instituição e à associação dos mesmos em 4 novas unidades orgânicas, ou seja, são reduzidas as atuais 6 escolas para 4. Nesta reestruturação, a Escola Superior de Gestão de Idanha Nova perde a sua sede naquele município, passando esta para o espaço da Escola Superior de Educação e, como tal, perderá igualmente a sua autonomia. A deliberação do Conselho Geral do Instituto Politécnico de Castelo Branco motivou a contestação da comunidade escolar e da população de Idanha Nova, que antevê na perda de autonomia e da sede desta escola o prenúncio para a redução de cursos e o encerramento desta escola superior, que foi criada pelo Decreto-Lei nº 153/97, de 20 de junho, integrada no Instituto Politécnico de Castelo Branco e dotada de autonomia administrativa, pedagógica e científica. A Escola Superior de Gestão de Idanha Nova, localizada neste município raiano e de baixa densidade, tem dado um contributo importante para combater as assimetrias regionais. É um dos principais indutores da economia local, pois contribui claramente para a criação de riqueza e emprego, com benefícios nos setores de restauração, alojamento, comércio, entre outros. A decisão vem no sentido inverso das políticas que têm sido anunciadas pelo Governo para a valorização dos territórios do interior e de baixa densidade, como é o caso de Idanha Nova, um município de base rural com uma população envelhecida e empobrecida. No ano letivo 2019-2020, entraram para a Escola Superior 252 novos alunos, sendo frequentada por cerca de 600 alunos. Considerando que a petição pela autonomia e manutenção da sede da Escola Superior de Gestão de Idanha Nova, que os peticionários, os verdes, aproveitam para saudar, referindo que acompanhamos as preocupações manifestadas com esta iniciativa, afirmamos que a Escola Superior deve manter a sua sede em Idanha Nova e a respectiva autonomia, de forma a evitar a perda de cursos e o respectivo encerramento, visto que tem sido fundamental para o município, potenciando e dinamizando a economia local e contribuindo para esbater as assimetrias regionais. Para isso, é necessário garantir o reequilíbrio financeiro estrutural do Instituto Politécnico de Castelo Branco através do seu conveniente financiamento e assegurar a sua autonomia administrativa, pedagógica e científica e a manutenção da respectiva sede. Obrigada.